Galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui da nossa saga com o Real Madrid. Esse é o 13º episódio. E galerinha, hoje temos jogos contra Eibar, Marbella pela Copa e Granada pelo Campeonato Espanhol. Galerinha, quem é novo no canal, se inscreva, deixa aquele like pra tá fortalecendo cada vez mais o canal e ative o sininho pra tá recebendo novas notificações. E eu convido vocês a passar nos nossos canais parceiro, link na descrição. Tamo junto e bora lá pra mais um vídeo aqui da nossa saga com o Real Madrid, que tá terminando, né, galera? Tá terminando. Já são 20 jogos. Já estamos 20 jogos aí pelo Campeonato Espanhol. Né? Vão faltar 18 pra terminar o campeonato. E vamos lá, galera. Depois desses dois jogos vai ficar faltando 16. Estamos encerrando aqui a nossa série com o Real Madrid. Falta poucos episódios, eu acho que mais uns 5 episódios, 6 episódios a gente já termina. Tamo junto. Tá aí a classificação, né? Real Madrid é líder. Lembrando que no episódio passado a gente perdeu a Supercopa da Espanha, né? Perdemos a Supercopa da Espanha aí pro Real Madrid na semifinal por 1-0, gol do Messi. Beleza? Eu vou estar mostrando aqui o plantel para vocês, dá uma olhada, a gente não contratou ninguém. O time basicamente é o mesmo. O Benzema pediu para ser transferido, né? Ele tá querendo, ó, e tem uma proposta aqui, ó, desejada por empréstimo pelo Paris Saint-Germain, né? Quem sabe a gente não faz uma troca aí com o Paris Saint-Germain e o Benzema em algum dos atacantes deles lá. Quem sabe Mbappé, quem sabe, né? Vamos ver. Galerinha, eu vou estar avançando aqui até o dia do jogo contra o Eibar fora de casa pelo Campeonato Espanhol e já voltamos. Voltamos, galerinha, aqui no dia de jogo. Vamos pegar o Eibar fora de casa. Nós temos a probabilidade de 1,40 de vencer o jogo. Posição, nós é líder. Nós está em uma forma inconsistente, né? Perdemos o jogo aí pro Barcelona. Nossas baixas são Marcos Asensio, Casemiro. Casemiro tá suspenso. Jovic quebrou o dedo, né? Também tá... departamento médico. O Isco também tá de fora. Se contundiu. Galera, notícia boa. Uma notícia boa mesmo. O Barça empatou seu jogo contra o Celta por 0-0. O Atlético de Madrid assume a segunda colocação. Então, galera, com isso a gente pode abrir... uma boa vantagem aí do Barcelona aí na classificação. Bora lá pro jogo, fora de casa contra o Eibar, Campeonato Espanhol. Vambora aqui escalar o time. Vamos aí, eu acho que eu vou manter essa formação. Eu não sei se eu mantenho essa formação. Acho que eu vou manter essa formação, mano. Vou fazer o teste nessa formação aí. O Marcelo vai estar voltando. Marcelo voltou. Vou colocar o Marcelo aqui de ala completo. Que apoia... Não, que apoia não. Vou colocar que ataca. Vou deixar padrão aqui a ponta. Vou manter o Bale, Cavarral. Ala que... Vou colocar que defende, vai. Mas aí fica tão... Deixa automático. Eita. Vamos deixar aqui ataca. Pronto, melhorou. Melhorou, bora lá. Só vamos. O time tá escalado, o time que vai a campo é Courtois, Marcelo, Ramos, Varane, Cavarral, Kroos, Valverde, Modric ali no meio de campo. No ataque vai Bale, Werner e Benzema. Beleza, eu acho que vou fazer assim, ó. Vou trocar as posições deles. Vamos ver. O Bale continua aqui, ataca. O Werner, avançado, trabalhador, que ataca. O Benzema vai ser o avançado recuado, que ataca também. Beleza. Tá aí, tá tudo certo. Bora pro jogo. Pra cima deles, Real. Só vamos. E vai começar o jogo aí. Eibar versus Real Madrid. Cleiton Santana versus José Luiz Mendilibar. Vamos lá. Jogando no estádio Ibirua em Eibar.
Jogo chuvoso, bola lá no vestiário, pedir aquela marcação automática, entregar os jogadores, beleza? E bora pro jogo! Vai começar o jogo aí, Real Madrid versus Eibar pelo Campeonato Espanhol! Rolou a bola! Já vamos estar pedindo a concentração aqui, aquela concentração de leve pro elenco. Tá aí o primeiro lance de perigo, Kroos com a bola, vai levando. Dominou bem, bateu pro gol. Gol! É do Real Madrid! Toni Kroos é o nome dele. Numa assistência do Marcelo, Toni Kroos faz o seu gol. Vamos ver aí no replay. Marcelo cobrou lateral, Kroos passou fácil pelo marcador, invadiu a área e bateu e o goleiro entregou, hein? Tá lá, Toni Kroos é o sexto gol dele pelo Real Madrid no Campeonato Espanhol. Pra cima deles, Real! Vamos lá, mais um lance de perigo aí, vamos ver. Werner. E lá vem o Eibar num lindo lançamento, achou bem o jogador, tá lá! Gol! É do Eibar! Serge marca para o Eibar e empata o jogo. Numa linda trama do ataque aí do Eibar. O zagueiro deu um chutão pra frente e a bola caiu no pé do atacante que nada pôde fazer o Courtois. Tá lá. Que jogo é esse, amigo? Vamos ver aí se teve impedimento ou não. Tá aí. Vai confirmar aí, ó. Mesma linha. Tá aí. Vamos que vamos. 1-1. Que jogo é esse, hein? Que começo de jogo é esse? Vamos pedir uma garra pro time. Vamos lá. 23 minutos e nada de lance. Parece que só foi aquele mesmo. O Eibar tá vindo pra cima também. Bora lá. 34, 35 minutos. E nenhum lance de perigo. Cadê, time? Vamos jogar, time. Pedir mais aqui pro elenco. Modric tá ficando cansado. Mais um lance de perigo aí, vamos ver. Mitrovic. Tentou um lançamento. A bola sobra com o Marcelo. Marcelo vai dominando a bola. Passou fácil pelo marcador. Vamos ver, Marcelo vai continuar conduzindo a bola. Achou bem o Kroos no meio ali da entrada da área. Valverde tocou pro Benzema. Benzema perde a bola e vem o Eibar no contra-ataque, hein? Vem o Eibar no contra-ataque. Boa, Sérgio Ramos tira no carrinho, lindo. Marcelo tentou roubar a bola. Sérgio Ramos de novo. Mas a bola continua com o Eibar, passou fácil pelo marcador. E o juiz... Talvez o juiz possa assinalar pênalti, hein? Vamos ver, ele vai ver no VAR. Ele vai estar consultando o VAR, vamos ver. Será que ele vai marcar, mano? Marcelo perdeu duas vezes no lance e resolveu fazer pênalti. Parabéns, Marcelo. Parabéns pra você. Vamos lá, o juiz vai consultar e... E ele marcou. Pênalti pro Eibar. O Eibar pode estar virando o jogo. Courtois contra Leon. Vamos lá ver. Só mais você, Courtois. Só mais você, Courtois. Gol! É do Eibar. Pedro Leon marca seu primeiro gol a serviço do Eibar. O Eibar vira o jogo em casa. Tá aí. Mais uma vez. Courtois nada pôde fazer. 2-1 Eibar pra cima do Real. Vamos lá, vamos lá no vestiário, né? Vamos puxar a orelha desses caras aí. Tá complicado, eu vou vir com outra tática. Vou tá modificando a tática. Vou jogar com a minha tática habitual. Vamos lá, vamos tá arrumando o time. O Bale continua na ponta. Vou arrumar aqui o Benzema. Beleza. Extremo invertido que ataca, tá? Vou dar mais uma... Dar continuidade com o Werner. Vou estar aqui arrumando o Kroos. Vou colocar o Modric recuado. Vou avançar um pouco o Marcelo. Vou colocar ele de ala que apoia. E vou colocar também o Carvajal que ataca. Vamos deixar que ataca? Vamos ver se vai dar certo esse esquema tático aí, mano. Vamos ver quanto a formação. Esse jogo a gente tem que ganhar, mano.
ter mais vantagem, mano. Aumentar a vantagem no, na classificação. Bora lá, começa o segundo tempo. O Eibar vai aí... Vai... Como é que se posso dizer? Vai surpreendendo, né? O Real Madrid aí em casa. 2-1 pro Eibar. Vamos, Real. Vamos, Real. Lance de perigo aí pro Real Madrid. Vamos ver. Marcelo cobra bem o lateral. Kroos. Kroos continua com ela. Tocou no Valverde. Valverde devolveu no Modric, achou bem o Benzema. Benzema dominou ela, vai bater pro gol. Defendeu o goleiro e é lateral. Lateral aí pro Real Madrid e termina o lance. Vamos tá fazendo uma alteração aqui. Tá fazendo uma alteração. Deixa eu ver o que, que eu faço. Eu vou tirar o Werner. Vou colocar o Hazard. Né? O Hazard faz bem melhor aquela posição. Vou estar colocando... Vou deixar o Varane. Varane é o Casemiro, mano. Eu vou deixar o Varane mesmo. Ou o Valverde, quer dizer. Errei até o nome dos caras, velho. Benzema, Marcelo, Cavarral. Vou deixar assim mesmo. Vou fazer só essa alteração, mano. Quer saber? Vou fazer assim, ó. Mas tá perdendo, nós precisamos do resultado. Eu vou colocar o Rames no lugar do Valverde. Beleza, tá aí. Vou deixar sim, vou deixar o time bem ofensivo, hein. Posso ser que a gente tome gol, mas também posso ser que a gente crie mais lance, né. Bora pro jogo. A lance de perigo aí pro Eibar, vamos ver. Bateu o tiro de meta o goleiro, quem é que sobe? Boa, Sérgio Ramos. Expósito com ela, Leon. Vai conduzindo bem a bola. Que tocou no Expósito. Devolveu no Charles. Que devolveu no Leão. E aí, time? Vamos pressionar aí, time? Expósito. Boa, boa roubada de bola. Vamos, Bale. Vamos, Bale. Arma esse contra-ataque, meu filho. Bale com ela. Vai conduzindo. Achou bem o Benzema. Benzema vai conduzindo bem a bola. Cortou o zagueiro. Bateu pro gol. Fraquinho, fraquinho. Ah, time. Vamos acertar esse chute aí, time. Pedir mais aí, mais um lance de perigo. Kroos na cobrança da falta. Sérgio Ramos cabeceia por cima do gol. Vamos, pelo menos um empate, mano. Vamos lá, 81 minutos, 83. Até agora nada, mais um lance de perigo aí. Kroos na cobrança do escanteio. Quem é que sobe, afasta a zaga. E a bola cai com o Eibar, hein? Contra-ataque. Contra-ataque tá desenhado aí pro Eibar, vamos lá. Vamos ver esse lance. Recua a bola no zagueiro. Devolveu no cara do meio de campo. E saiu errado na marcação. Bateu pro gol. Curto faz a defesa. Vamos, time. Vamos, time. Lance de escanteio aí pro Eibar. Vamos ver. Leão na cobrança. Vamos ver, vamos ver. Cruzamento na área, quem é que sobe? Boa, boa, Varane, é isso aí, Varane. E o rebote tá com o Leon. Continua o Eibar no ataque. É só roubar uma bola aí, mano. Rouba uma bola aí e liga o contra-ataque, velho. Vamos lá, o Eibar vai tocando bem a bola ali. Boa, boa bola. Vão tocando, né, mano? Estão na vantagem, né? Meu time não tá querendo. Não tá querendo atacar, mano. Boa, boa, Rames. Boa roubada do Rames Rodrigues agora, hein? É pra fazer o segundo gol. Pra fazer o segundo gol. Tá lá. Rames Rodrigues é o nome da emoção. Real Madrid empata o jogo. Fora de casa. Bom resultado. Mas vamos tentar ganhar, mano. Vamos tentar ganhar aí, ó. Numa bela roubada de bola do Rames. O Rames perdeu a bola. O Rames roubou. E bateu pro gol. Bateu de esquerda no cantinho do goleiro que nada pode fazer. Tá lá, Rames Rodrigues, segundo gol dele a serviço do Real Madrid no Campeonato Espanhol. Pediu uma garra pro time aí, vamos ver se o time pressiona mais um pouco. Vai terminando o jogo, né? Pelo jeito vai ficar no 2-2. Fim de papo, galera. Empatamos um jogo aí, teoricamente fácil, né? Mas empatamos aí com o Eibar. O Eibar teve um pênalti assinalado aí,
que o Marcelo fez, né? Que um lance bizarro do Marcelo. Mas beleza, vamos aqui no vestiário. Vamos entregar aqui ao adjunto aqui. Beleza, vamos avançar. Vamos avançar mais um pouco. Aqui estão os resultados, né? O Espanhol ganhou do Betis, o Valencia empatou 1-1, o Osasuna empatou também, o Alavés ganhou do Mallorca por 1-0, o Real Madrid empatou seu jogo por 2-2, o Real Sociedade venceu o Sevilla por 2-1, o Granada perdeu pro Getafe, gol de Cucurella, o Getafe ganhou de 1-0, né? Tá aí, galera, depois da 21ª rodada, mantemos a primeira colocação, né? O Atlético de Madrid agora tá na briga. O Barcelona continua a 3 pontos atrás do Real. O Atlético de Madrid a 2. Esse jogo era pra ter ganho, né? Mas beleza. Empatamos. Vamos que vamos. Real Madrid falha na concretização. Então, não criamos bem, né? Eu acho que também acho que eu devo ter errado na tática, né? Devia ter mandado a mesma tática que eu sempre jogo, habitual, né? Mas tá valendo, tá valendo. Tá aí. Rodrigues Bilha. Mas Real Madrid não consegue ganhar. Beleza, James Rodrigo aí fez o seu gol, brilhou aí. Galerinha, já voltamos aí. No próximo jogo aí, que é pela Copa, né? Pela Copa da Espanha aí. Terceira eliminatória contra o Marbella, fora de casa, hein? Tamo junto, já voltamos. Salve, salve, galerinha. Voltamos aqui no dia do jogo contra o Marbella, fora de casa, pelas terceira eliminatórias da Copa do Rei. Nós temos a probabilidade de vencer o jogo. Nós estamos numa forma inconsistente, né? Empatamos o jogo. A gente vem de uma derrota, uma vitória e um empate, né? Pelo Campeonato Espanhol contra o Eibar, né? Marcos Asensio está indisponível no jogo. Lucas Jovic está machucado. E Isco também está contundido. Beleza? Vamos lá, vamos jogar fora de casa. No estádio aí do Marbella. Como é que está escolhendo o elenco? Uma que tá escolhendo o elenco, vou colocar a formação habitual da gente, vou colocar escolha rápida. Beleza, o Werner vai de titular nesse jogo. Avançar o trabalhador, beleza, beleza, o time tá certo, Kroos e Modric, tá certo. Time correto, tá aí, o time tá da hora. Vamos pro jogo. Bora lá. Partiu pra cima deles, Real. Vamos que vamos. Vamos lá. Tá aí. Marbella versus Real Madrid. Pela Copa do Rei, terceira eliminatória. Vambora. Vamos aqui no vestiário aqui, dar aquela palestra motivacional. Entregar, terminar. Bora pro jogo. Vai começar a partida aí entre Real Madrid e Marbella. Num estádio muito bonito aí do Marbella, né? Legal, vamos pedir já uma concentração pro time. Não quero que o time amoleça, né? Porque a gente já viu, né? Viu contra o Eibar, né? 2-2. Jogo que era pra ter ganho. Vamos aí, lance de perigo aí. Chutão do goleiro pra frente. A bola vai ficar com o Mendy. Mendy recua totalmente pro Courtois. Não entendi esse recuo, mas tudo bem. Courtois continua com a bola. Tentou um lançamento também. A bola vai cair no pé do Hazard. Hazard já domina, driblando o lateral. Passou pelo zagueiro, bateu pro gol. Wilfried defende. Vamos que vamos. Bola lá, Real. Vamos lá. Vamos pedir uma garra agora pro time. Cobrança de escanteio. James Rodrigues. Werner cabeceia na trave. Vamos lá. Ramos recupera a bola, tocou no Modric. Modric devolveu no Kroos. Kroos vai conduzindo, Varane. Tentou inverter o jogo, mas a bola cai no Mendy ali. Kroos tentou um passe pra quem, Kroos? Não entendi. Mas tudo bem, bora lá. Mendy leva seu cartão amarelo. Courtois tenta o lançamento ali pro Bale. Bale cabeceia pro meio. A bola vai sobrar com Kroos. Kroos com ela. Varane, Sérgio Ramos, que tocou no Kroos. Kroos inverteu o jogo lá no Hazard. Na verdade, ele inverteu, né? Devolveu a bola pro adversário. E Kroos, tá mal hoje, hein, mano? Vamos lá. Mendy cabeceou. Kroos, Sérgio Ramos. Sérgio Ramos pra Mendy. Mendy vai conduzindo bem a bola.
Vai trazendo a bola pelo meio. Trouxe pelo meio, bateu pro gol. Wilfred defende. Bora Real, bora Real. Cadê o gol? Cadê o gol? Vamos lá, 25 minutos de primeiro tempo, 0x0, hein? 0x0 pela Copa do Rei. Real Madrid não vem mostrando muito bem o futebol dele, né? Vamos lá, Kroos na cobrança, Varane cabeceia pra fora! Vamos Real! Vamos lá, mais um lance de perigo. Éder Militão, Modric cruzou na área. Afasta a zaga, a bola sobra com Hazard. Hazard vai conduzindo bem a bola, tocou no Mendy. Mendy fez um lindo cruzamento pro meio, meio cabeceia no cantinho. E o gol! Gol! Gareth Bale! 1x0 pro Real Madrid. Uma linda trama do ataque. Vamos ver de novo no replay. Mendy cruzou, né? Praticamente inverteu o jogo pro Bale. Bale cabeceia no cantinho. Goleiro. Goleiro. O goleiro tava posicionado errado, hein? Tá lá, Bale marca o seu gol. Só vamos, Real Madrid vai vencendo por 1x0. Eu pensei que seria. O placar seria maior, né? Mas vamos lá, vamos pedir mais pra ir pro time. O time pressionar. Vamos lá, mais um lance de perigo antes de terminar o primeiro tempo. Vamos lá. James. Tocou no Kroos. Kroos devolveu boa bola pro James. Vamos, James. Se consagra, meu filho! Perdeu! Tá lá, fim do primeiro tempo. Vamos lá no vestiário. O time tá jogando bem. Vamos dar aquela palestra motivacional, beleza. Simbora pro segundo tempo. Já vamos pedir aqui pro time avançar, pro time pressionar mais o adversário, o Marbella. Vamos lá, o Marbella vai conduzindo bem a bola, deu um chutão pra frente. Vamos lá, lá vem eles, vem tocando bem a bola. Pavão, Graneiro, Kroos, que tocou pro Pavão, que tentou um lançamento lá no ataque, boa. Bola fica com Paulo Vitor conduziu bem a bola, bateu pro gol curto. Ah, faz uma linda defesa. Uma linda jogada aí do time do Marbella. Agora no escanteio, hein? O lance continua. Cobrança de escanteio aí. Calerón cobrou escanteio. E fim do lance. Vamos aí, daqui a pouco eu faço a alteração. Tem o Rodrigo pra jogar. Vou ver se eu coloco o Rodrigo pra jogo. O Rodrigo tá merecendo uma vaguinha, uma chance entre os titulares também. O Rodrigo tá jogando muito bem aí na base. Kroos com ela. Devolveu no Sérgio Ramos. Sérgio Ramos inverteu lá no Éder Militão. Boa bola. Boa bola pro Bale. Vamos ver. Bale com ela. Cruzamento. Rasa de cabeceia pra fora. Vamos lá. 62. Fazer uma alteração aqui. Vamos estar fazendo uma alteração. Eu vou estar colocando o Casemiro no lugar do Toni Kroos. Toni Kroos está meio cansado. Vou colocar o Casemiro aí. Médio área a área, beleza. Vou colocar o Vini Júnior no lugar do Hazard. Vou dar uma chance para as garotadas aí do Real Madrid. Colocar ele de extremo que ataca. Beleza. Tá aí, essas são as três alterações. E bora pro jogo. Bora lá pro jogo. Vamos lá, já vou pedir. Vou pedir pro time avançar mais um pouco. Fiz aí as três alterações, coloquei as molecadas pra jogo. 75 minutos, até agora 1x0 pro Real Madrid. Um joguinho meio sem graça do Real Madrid, né? Só 1x0. Timo Werner na cobrança. Afastou a zaga. Casemiro, Rodrigo. Tocou no Casemiro. Boa bola. James. Timo Werner bateu pra fora. Bela jogada. Vamos lá. Mais um lance de perigo aí. Rodrigo com ela. Vai conduzindo bem. Disparou pela ponta direita. Vai conduzindo bem a bola. Vai trazendo a bola pra dentro da área.
Devolveu no Éder Militão. Éder Militão vai tentar cruzar. Éder Militão. Cruzamento. Rodrigo bateu. Defendeu. Wilfred. Escanteio aí pro Real. 1-0. Pelo menos 2-0. Vamos que vamos. Ramos Rodrigues na cobrança. De escanteio. Vamos lá. Cruzamento. Quem é que sobe? Afasta a zaga. Lá o zagueiro chutou a bola pra lateral. Vamos aí, vamos continuar o lance. 83 minutos do segundo tempo. 1-0 Real Madrid. Éder Militão, Modric. Modric tocou no Casemiro. Casemiro devolveu no Modric. Modric vai procurando a melhor opção. Casemiro com ela. Modric de novo. Invertendo o Vini Júnior e afasta a zaga. Paulo Vitor com ela. Pavão tentou um lançamento lá pra frente. Termina o lance. Mais um lance de perigo aí. Modric na cobrança de escanteio. Quem é que sobe? Timo Werner! Gol! É do Real Madrid! Timo Werner! É o quarto gol dele na época. No cruzamento de escanteio do Modric, Timo Werner sobe soberano para marcar o segundo gol do Real Madrid contra o Marbella. Vamos lá, vamos lá. Um chutão para frente aí que vai sobrar com o Courtois. Courtois vai conduzindo bem a bola. Tentou um belo lançamento pro Werner. Caiu no pé do Werner. Vai marcar meu filho. Marca meu filho. Tá lá. Tá lá. Gol. Timo Werner. Num lindo lançamento de Courtois. Da zaga. Cai no pé do Timo Werner. Ele não perdoa. 3-0 Real Madrid. Só fui eu falar que o time tava jogando não muito bem. O time faz 3-0 aí. Que lançamento foi esse do Courtois, hein? E que gol foi esse do Timo Werner? É, Benzema. Se você quiser ir pro Paris Saint-Germain, você pode ir, mano. Temos um atacante pra suprir sua ausência aí. Tá aí, vai terminando o jogo. Fim de papo. Vencemos aí por 3-0 o Marbella na Copa da Espanha. Tivemos 34 chutes, sendo que 13 foi no gol. 69% de posse de bola. O Marbella fez mais falta, nós fizemos 7. Beleza, vamos lá no vestiário, dar aquela palestra motivacional e beleza. Vamos avançar aqui. Tá aí, beleza. Aqui estão os jogos da Copa do Rei, né? Os jogos que teve. Vou passando aqui para vocês darem uma olhada. Real Madrid venceu, Barcelona venceu, Atlético de Madrid venceu. Tá aí os jogos, Sevilha e Real Sociedade 5-2, que jogo foi esse, hein? O La Palmas ganhou nos pênaltis, o Villarreal venceu o Levante. Tá aí os jogos, vamos ver aqui a caixa de correio. Real Madrid vence na Copa do Rei, terceira eliminatória, 3-0, né? Tá aí, ó, vitória confortável do Real Madrid. Timo Werner enche o campo, vamos aqui elogiar o Timo Werner, tá jogando bem, né? O Benzema aí tá a fim de querer voltar pra França, né? Vamos lá, né? Se ele quiser ir, ele pode ir. Temos o Timo Werner aí pra ser o substituto imediato dele. E eu já tô aí, galera, tentando contratar um jogador aí pra ser reserva, né? Do Timo Werner. Timo Werner, se o Benzema sair, o Timo Werner tá aí pra... tá pronto pra assumir a titularidade. E tô tentando aí a contratação do... Vou mostrar aqui pra vocês. Tentei a contratação do Neymar, do Mbappé por troca, né? Já que o Benzema queria ir pro Paris Saint-Germain, tentei, mas os caras não quiseram. Tô tentando o Cavani aí, ó. O pré-contrato aí, o contrato dele vai acabando aí, ó. Cavani também é um bom centroavante pra reserva. E é isso aí, galera. Daqui a pouco voltamos com o jogo contra o Granada aí, pelo Campeonato Espanhol. Tamo junto. Voltamos aí, galera, no dia do jogo aí do Real Madrid contra o Granada. Vamos jogar em casa, né? No Santiago Bernabéu a gente tem 1,33 probabilidade de vencer o jogo. Somos os líderes, estamos numa forma inconsistente, eles também, né? Nossas baixas é o Asensio, ele ainda tá machucado. Jovic também tá machucado. O Isco também. O Rodrigo tá com hematoma na canela. O Rodrigo tá jogando muito bem na categoria de base do Real Madrid, mano. O cara tá fazendo gol todo jogo e acabou se contundindo, né? Cara, e notícia não muito boa, né, mano? O Barcelona não tomou conhecimento do espanhol, venceu por 5-0, né? O Atlético de Madrid também vai jogar nessa rodada.
né? O Atlético Madrid vai estar pegando o Betis, né? Então, assim, a gente tem que ganhar. Nós temos que fazer nossa lição de casa, ganhar do Granada. O Granada é o atual 14º colocado, né? A gente tem que vencer. Vamos jogar em casa, vamos impor nosso futebol e bora pro jogo. Pra cima deles, Real. Vambora, vamos aqui, tá escalando aqui o elenco. Vou jogar no... Vou dar mais uma chance pro Timo Werner. O Benzema tá brabo, tá com raiva porque... Quer. Aqui, ó. O jogador reagiu... Reagiu bem à tua última conversa. Ele quer porque quer. Ele pediu, ó. Pediu pra sair. Né? Ele quer ir pro Paris Saint-Germain. Mas eu tô aí. O Paris Saint-Germain não faz oferta, eu também não vendo, né? E bora lá. Enquanto isso, a gente vai jogando. E o Timo Werner vai ganhando a titularidade. E a gente já... Já acertou já a contratação do Cavani. É só o Paris Saint-Germain ofertar aí ofertar aí pelo Benzema. Que ele vai embora, mano. Ele vai embora, de boa, de boa. Bora lá, bora lá. Agora o foco é no Granada. Vamos tentar vencer. Partiu. Bora pro jogo. Vamos lá. Vai começar a partida. Cleiton Santana versus Diego Martinez do Granada. Bora aqui, bora. Vamos aqui no vestiário. Colocar a marcação automática. Beleza. Palestra dada. E bora pro jogo. No Santiago Bernabéu. Vamos que vamos. Quem manda em casa é nós. Só vamos. Vamos concentrar aqui o time. Começa o jogo aí. Já no lance aí. Vamos ver. Hazard já vai conduzindo a bola pelo meio. Tocou no Kroos. Kroos vai conduzindo. Devolveu no Modric. Modric vai conduzindo bem a bola. Inverteu o jogo lá no Militão pela direita. Militão vai conduzindo, vai trazendo. Devolveu no Modric. Modric achou bem ali o Kroos ali no meio, sozinho. Rames. Inverteu pro Hazard. Hazard cabeceia pro Mendy. Mendy vai conduzindo. Cruzamento pro Bale. Na trave! Hazard no rebote! Gol! É do Real Madrid! Eden Hazard marca numa linda jogada do Real Madrid, uma linda trama. Aí, ó, tá lá o Mendy. Cruzou na cabeça do Bale. Bale cabeceia no travessão e o Hazard bate pronto. Pegando o rebote, tá ali, ó, o 8º gol do Hazard aí na temporada. O gol saiu aos 48 segundos. Bora lá, mais um lance de perigo. O Real Madrid. Bale perde a bola. Lá vem o Granada. Martinez. Tentou tocar ali. Sérgio Ramos recupera. Kroos com ela. Inverteu pro Bale. Bale ajeitou de cabeça. Sobrou de novo pro Bale. Bateu. Gol! É do Real Madrid. Gareth Bale. Numa linda trama de jogo aí. Sérgio Ramos tocou no Kroos. Kroos virou o jogo lá no Bale. O Bale cabeceou pro Timo Werner. O Timo Werner perde a bola, mas a bola sobra no Bale. E o Bale não perdoa. 13º gol aí pelo Real Madrid. Gareth Bale sendo muito importante aí pro Real. Vamos pedir mais aí pro time. O time tá jogando muito bem, vamos lá. E lá vem o Granada, hein. Gil Dias. Mendy. Acerta um carrinho lindo ali, recupera a bola, vamos lá, vamos lá. Mendy vai conduzindo, devolveu no Courtois devolve no Varane vai levando, Kroos. Vamos lá ver o lance de perigo, Kroos inverteu lá no Bale tá fim de jogo hoje, hein. Modric, vamos lá, Kroos inverte lá no Hazard. Boa bola, Hazard cruzou na área, Bale, gol! Gol! É do Real Madrid! Gareth Bale é o nome dele! Tô falando, ele tá fim de jogo. Vamos ver mais aí o lance. O Kroos faz uma bela inversão ali pro Hazard. Hazard cruza na área e tá lá. Gareth Bale é o nome, é o cara. 14º gol aí pelo Real Madrid. Vamos que vamos, Real! Tá aí, o Granada vai tomando 3-0 aí. Um lance de perigo aí pro Granada. Cruzamento na área. Opa! Vai ter VAR, hein? Vai ter VAR aí. Vamos ver qual que vai ser a decisão do árbitro. Provavelmente ele vai marcar pênalti, né?
provavelmente vai marcar pênalti aos 10 minutos de jogo, 3x0 Real, 3x0 Real Madrid no Granada, no Bernabéu, e o Granada pode ter um pênalti aí. Vamos lá, Éder Militão que parece que segurou ali o cara, vamos ver na área, tá aí o VAR, né, o VAR vai ver se foi pênalti ou não. Tá aí a decisão do VAR, e vamos ver o que, que ele marcou. Tá assinalado o pênalti pro Granada, hein, galera. Vamos lá. Sou mais você, Courtois. Sou mais você, meu filho. Sou mais você, meu filho. Soldado na cobrança. Courtois quase pega. E é gol do Granada. Gol! É do Granada. Roberto Soldado. É o seu segundo gol aí pelo Granada na competição. Tá aí, vamos ver no replay. Nossa, quase que o Courtois pega, hein. Valeu, valeu. Vamos lá, time. Vamos manter a mesma pegada. Vamos manter a mesma pegada aí. 17 minutos de jogo. E aconteceu tudo isso aí no jogo do Real Madrid. Sérgio Ramos tomou o cartão amarelo. Vamos lá. Mais um lance de perigo. Rui Silva dá um chutão. E lá vem o Granada, hein? Gonalons. Azizi. Vão tocando ali a bola. Procurando a melhor forma no ataque. Tá aí o Machis. Machis vai conduzindo. Éder Militão passou seco. Machis bateu pro gol, pra fora. Vamos lá, vamos time, vamos time. Pedir aqui pros caras fazer uma marcação, né? Tem muito cara livre aí. Vamos lá, 29, 30 minutos do primeiro tempo. Já temos três caras amarelados aí do Real Madrid, né? O Modric, o Ramos e o Varane. Vamos lá, tá terminando o primeiro tempo. Uma vitória de 3x1 aí pro Real Madrid em cima do Granada. Vamos lá, fim do primeiro tempo, galera. Onde o primeiro tempo teve de tudo, né? Teve gols aos 40 segundos de jogo, teve pênalti, teve VAR, teve tudo, né? Vambora, vamos lá pro vestiário. Vamos dar aquela palestra motivacional. Vamos começar o segundo tempo, hein? Bora começar o segundo tempo. Vamos pedir uma calma pro time, né? Porque já tomamos dois cartão amarelo. Varane e Sérgio Ramos tomou cartão amarelo aí, mano. E o Modric. Daqui a pouco eu faço uma alteração. Espero que eles não sejam expulsos agora. Hazard com ela, vai conduzindo. Achou bem o Kroos. Kroos devolveu no Modric. Kroos de novo, Modric. Tocou no Kroos de novo. Inverteu lá pro Bale. Vamos lá, o Bale vai correndo atrás da bola. Conseguiu recuperar ela. Vamos lá, vamos Bale, vamos Bale. Devolvendo o Militão. Militão vai conduzindo. Tocou no Modric. Modric devolveu no Kroos. Kroos perde a bola. Lá vem o Granada no contra-ataque. Gil Dias. Gil Dias vai conduzindo bem a bola. Levando. Tá levando. Vamos ver, vamos ver. Courtois faz uma brilhante defesa. Boa, Courtois, boa. Presta atenção, time. Presta atenção, mano. Vamos lá, lance de falta aí. Sérgio Ramos na cobrança. Quem é que sobe? Opa! Ele tá assinalando pênalti. Vamos ver. Pênalti aí. Vamos dar. Ah, não consegui mudar o cobrador, mas vai o Bale pra cobrança. Bateu o Bale. Tá lá! Gol! É do Real Madrid! Gareth Bale! Hat-trick! É hat-trick de Gareth Bale aí pelo Real Madrid. É o 15º gol dele pelo Real Madrid na competição. Tá aí. Bateu sem chance pro goleiro. Gareth Bale faz 3 gols aí no jogo. 4x1 pro Real Madrid. E mais um lance de perigo aí. Vamos ver. Cobrança de falta aí. Sérgio Ramos na cobrança de falta. Vamos ver. Sérgio Ramos bateu! Desviou na barreira e é gol! Gol! É do Real Madrid! Sérgio Ramos! É gol do Capita! Tá aí, vamos ver o lance da cobrança de falta. Pegou na barreira e mata o goleiro. E a bola vai na gaveta. E nada o goleiro pôde fazer. Tá aí. Real Madrid 5, Granada 1 no Santiago Bernabéu. Eu vou estar fazendo aqui umas alterações agora. O time tá jogando bem, nem parece que jogou contra o Eibar tão feio daquele jeito. Vamos lá, tá fazendo uma substituição. Vamos ver aqui o que eu posso fazer.
Eu vou estar tirando o Hazard. Vou estar tirando o Hazard. Vou colocar, vou dar uma chance pro Vini Júnior. Vou colocar o Casemiro no lugar do Modric. Modric tomou cartão amarelo. Eu quero manter meu meio de campo completo, né? Beleza, deixa eu ver outra alteração aqui. Deixa eu ver aqui, Vou colocar o Cavarral também, que o Éder Militão também tomou cartão. Beleza. Vamos manter aí, vamos deixar só a zaga pendurada. Vambora, vamos pro jogo. Bora lá, fiz as três alterações aí. Espero que ninguém se machuque, né? Vamos lá, o Vini Júnior entrou, vamos lá. Mais um lance de perigo aí pro Real Madrid. Vini Júnior com ela, tocou pro Mendy. Mendy vai com o cruzou na área, Bale, cabeceia pra fora. É, galera, o Bale tá fim de jogo, hein? Provavelmente deve estar sendo o melhor em campo, né? Tá sendo o melhor em campo com a nota 9.7. Vamos aí, vamos pedir mais pro time, vamos pedir pro time avançar mais e mais. Vamos lá, 86 minutos. Vai terminando aí o jogo. 2 minutos de jogo, de acréscimo, né? Mas fim de papo, galera. Vencemos. O Bale foi o melhor jogador, né, da partida. O Vini Júnior tirou nota 6.6, né? Porque entrou no decorrer da partida, não teve uma nota muito boa. Tivemos 60% de posse de bola, 25 arremate, 9 na baliza. Tá bom, vamos lá no vestiário. Aquela palestra motivacional, parece que ninguém gostou, ficou meio confuso, beleza? Vamos aqui avançar. Vamos avançar aqui. Vamos ver aqui as mensagens. Real Madrid cumpre expectativa com uma vitória dominante, hein? Aí tá aí a imprensa, hein? A imprensa puxando o saco aí do Real Madrid. Vamos dar aquele elogio pro Bale, né? O Bale fez 3 gols e deu uma assistência. Vamos lá. Isso aí, o Bale tá jogando muito, hein? Queria que o Bale estivesse jogando tanto assim como tá jogando no... Como não tá jogando na vida real, né? Vamos lá. 7 vitórias consecutivas. Beleza, vamos aqui nas competições. Tá aí, galera. E assim, depois da 22ª rodada, o Real Madrid mantém a liderança com 51 pontos ganhos. O Barcelona vem em segundo com 48 pontos. Aí vem o Atlético de Madrid, que ainda vai fazer um jogo, né? Nessa rodada, tá com 46 pontos. Vem Real Sociedade com 38. É, o campeonato tá na briga aqui, né? Entre os três, né? Entre os três grandes aí da Espanha, né? Real Madrid, Barcelona e Atlético de Madrid. Na Liga dos Campeões, nós vai pegar o Napoli, né? Nas oitavas. Vamos pegar o Numancia na quarta eliminatória aí da Copa do Rei. E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E tamo junto, galera. Valeu, muito obrigado pela participação de todos. E fui pra cima deles, Real. Tamo junto.